Olá, meus amigos. Jane Costa, trazendo luz da racionalidade. Passei aqui para compartilhar o conhecimento. O povo vai perecer por falta do conhecimento. Eu fiquei sabendo, agora nesse final de ano, que um, um religioso da Igreja Universal fez uma doação de uma casa no valor de 150 mil reais e um carro no valor de 50 mil reais. Esse homem, ele está morando na rua, porque ele fez uma doação e ficou sem nada. Ele procurou a igreja, o pastor colocou ele para fora da igreja. Ele procurou um advogado para tentar reverter a situação, mas o advogado não quis pegar a causa porque disse que ele fez a doação porque ele quis e disse que ele era de maior. Então, meus amigos, esse homem está morando na rua. Essa matéria está no canal, no YouTube, de Marcelo Roque. Vão lá no canal de Marcelo Roque no YouTube e veja essa matéria, por favor. A religião, principalmente a religião protestante, tem destruído vidas de pessoas. Ainda entra religiosos ou entram nesse canal, em outros canais de pessoas que está compartilhando conhecimento para nos ofender. Então fica difícil estar aqui, fica difícil, não é fácil gravar, não é fácil estar aqui no YouTube, não é fácil. As agressões com palavras que eu sofro, ameaças, de quem? De religiosos que deveria dar o exemplo. Pessoas portadores de fé estão sendo destruídos pela liderança religiosa, dentro das igrejas. E a membresia vem aqui me ofender e ofender outros amigos. Então, meu povo, fica difícil ajudar. Eu fiquei sabendo também no canal de Marcelo Roque, pode ler os comentários também, que em Pernambuco, um pastor que recebeu as doações agora no final desse ano, doações de alimentos, ele abriu um mercadinho. É como tem um vídeo aqui no canal, que eu disse que eles ficam nos estandes de supermercados pedindo doações. Quando chega na igreja, o pastor diz que quem fez a doação foi a igreja dele. Mentira! Foram os clientes daquele supermercado. Então, meu povo, é muito triste essa situação deste homem que está morando na rua porque fez a doação, perdeu tudo dentro da igreja. Eu abri esse canal aqui para ajudar pessoas, para contar o sofrimento que eu passei dentro das religiões. E também sempre falo aqui da minha mãe. Eu vi
a destruição da minha mãe dentro do sistema religioso evangélico. Essa religião é danosa. Fica difícil. Então, esse é o recado. Eu peço vocês, vão lá no canal de Marcelo Roque no YouTube e veja a matéria, está lá, a matéria completa. O homem virou morador de rua porque fez a doação na igreja. Isso é um absurdo. Que Deus é esse? Se Deus que precisa de dinheiro, isso é uma vergonha. Ontem eu aqui na minha cidade encontrei uns religiosos andando de pé à noite, indo para a igreja de pé, enquanto o pastor deles chega de carro importado. Quem financia esse sistema é você. A partir do momento que você que frequenta essas igrejas parar de financiar esse sistema maligno, tudo vai mudar. Porque enquanto você mora em lugares simples, lugares ruins, o teu pastor, que é financiado por você, mora em mansões. Pare e pense. Busque a verdade. Já já eu volto trazendo luz da racionalidade.